Boa noite. Acompanhe agora o desempenho do mercado financeiro desta sexta-feira. As principais bolsas mundiais encerraram o dia sem tendência definida. Entretanto, os novos dados sobre o mercado imobiliário decepcionaram as previsões de melhor crescimento nos Estados Unidos, estimulando o movimento de realização dos lucros em Wall Street. Diante disso, os índices norte-americanos encerraram a semana com tendência negativa. O crescimento das vendas de imóveis novos, abaixo das estimativas do mercado, pressionou as bolsas, assim como a segunda queda consecutiva dos pedidos por bens duráveis. E nem mesmo a melhora da confiança do consumidor norte-americano conseguiu segurar os índices no azul. Por aqui, após uma sessão volátil, o Ibovespa conseguiu se firmar em terreno positivo, puxado principalmente pelas ações da Petrobras. A bolsa brasileira terminou o pregão em alta de 0,52%. No mesmo sentido, o índice Merval da Bolsa de Valores de Buenos Aires encerrou o dia com valorização de 0,5%. Por sua vez, as bolsas europeias encerraram com perdas, penalizadas pelas ações dos bancos. Na renda fixa, os contratos de juros futuros fecharam sem direção definida. O DI com vencimento em janeiro de 2011 apontou taxa anual de 10,21%. Nas commodities, o barril do petróleo encerrou em alta após o Irã anunciar que está construindo a segunda usina de enriquecimento de urânio. No câmbio, a moeda norte-americana fechou em baixa, vendida a R$ 1,79. Voltamos na segunda-feira com mais informações. Investimentos e Notícias, seu portal interativo de economia.